depois escolher os lugares para descer. E aqui é um dos lugares que eu achei bem bonito, esse parque aqui. Então eu vou finalizar o vlog aqui do ônibus, do tour do ônibus de Madrid. É a rota número 1, são duas rotas. Eu comprei então para 2 dias. Então esse dia primeiro eu vou fazer a rota histórica e amanhã eu vou fazer a rota moderna. E vou filmar para vocês, fazer do mesmo esquema também. Vou fazer uma volta geral e depois vou parar nos pontos que eu achar mais interessante. Então eu deixo um grande abraço aqui para você no primeiro dia aqui em Madrid. Se você gostou, não esquece de deixar um like aqui para o canal, se inscrever se você não é inscrito ainda, e para acompanhar aí as minhas viagens, os meus vlogs, os meus bate-papos. Eu deixo um grande abraço aqui de Madrid e espero vocês aí no próximo vídeo. Tchau! Aqui, olha, ponto número 1, que é o Museu del Prado. Em frente, então, fica esse parque aqui que eu vou ver o nome para depois fazer outro vlog, começar outro vlog com vocês.